Virou, bateu na trave! Futsal é show de emoção aqui na TV Padre Cícero. Vem aí o 7º Campeonato Metropolitano do Cariri de Futsal. R$20 mil em premiações no dinheiro vivo. Inscrições até o dia 30 de agosto. Que bola bonita na boa jogada por cobertura. O palco dessa disputa será no ginásio poliesportivo em Juazeiro do Norte, Ceará. Assista às partidas ao vivo pela TV Padre Cícero, canal 171 na Brisanet e nas redes sociais. Promoção Construeco, construir ecologicamente. Agradecimento Enel, inovação tecnológica e sustentabilidade ambiental. Secretaria de Esporte e Juventude do Estado do Ceará. Promoção e realização: Liga Juazeirense de Desporto Amador. Apoio: Lei de Incentivo ao Esporte do Ceará.